Olá pessoal, tudo bem? Tudo bem com vocês? Comprometido, estamos aqui. Domingo, sábado, né? <laughs> o vídeo de final de semana. E se der tudo certo, nós vamos continuar nesse isso, Um na quarta e um é, entre o sábado e domingo. Às vezes no sábado, às vezes no domingo. Vai depender do minha, das minhas, dos meus compromissos aqui. Mas é um prazer estar aqui de volta. E eu quero começar agradecendo a todos aqueles que fizeram comentários maravilhosos. Todos, inclusive os comentários críticos também, são muito interessantes. Não? Isso é super importante. Nós não podemos agradar a todos, infelizmente não dá. Quem acompanha os vídeos sabe do meu ponto de vista, das minhas posições políticas, doutrinárias e espirituais. Por isso é muito interessante quem chegou agora. Dá uma olhada, são quase 180 vídeos agora. É muita coisa, todos produzidos por mim e pela Magdalena, Magdalena. Aliás, se não fosse por ela, eu nem teria esse canal, porque a minha paciência para trabalhar com esses programas é nenhuma. É, às vezes é muita complicação. Tem, quem, quem tem canal, quem produz vídeos sabe, né? Edição, tem que passar pelo, pelo YouTube, uma série de etapas. É uma coisa trabalhosa, não é simplesmente chegar e gravar. Né? Vamos começar no assunto que é Matrix. Para falar de viagem no tempo, nós temos que tocar no assunto da Matrix para que depois venhamos a falar nas várias interpretações, nas várias hipóteses de como se pode fazer uma viagem no tempo, como não poderia ser feito. Se é possível virar o passado, se é possível modificar o passado. Hã? Então vamos começar pela Matrix. O que é a Matrix? E é super importante que quem não tenha visto o filme Matrix, aquele primeiro, assista. Hoje é fácil encontrar em qualquer lojinha que vende vídeos, né? Matrix, o primeiro. Não, os que vieram depois, essas sequências, dificilmente elas conseguem manter o mesmo padrão. O primeiro filme foi um espetáculo. Eu tenho e tenho um livro também sobre o filme, que é interessantíssimo. E os produtores e os diretores trabalharam muito bem. E ali começaram a embutir os sinais, né? aqueles sinais escondidinhos no filme, as mensagens. Que depois disso, um monte de filmes copiaram essa mesma, esse mesmo gancho. Hoje eles fazem de propósito, colocam mensagens embutidas, símbolos, número, numerologia, etc. Mas esse, o primeiro, foi fantástico. E vamos ver então essa definição da Matrix. Também ah, bem, todos nós já percebemos que a nossa vida parece um script, um roteiro pré-determinado. Se eu estava olhando aqui para a janela, um movimento, agora as árvores estão sem folhas, dá para ver a entrada da, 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 da autoestrada, lá na frente, um quilômetro daqui. Parece uma veia, né, sangue passando por dentro de uma veia. Todo dia, de manhã, à noite, essa coisa ininterrupta. De manhã, o movimento aumentando, as pessoas acordando dentro das suas rotinas para começar a trabalhar, vai trabalhando, vai envelhecendo, vai morrendo, vem outro que continua o trabalho, trabalhando, vivendo, morrendo, uma rotina infinita. Parece que todos nós estamos enfiados nesse script: nascer, crescer, alguns escapam, não conseguem sobreviver. Aos obstáculos que a própria se coloca, morrem antes, outros chegam até onde eu estou chegando e chegam até mais, mas sempre cumprindo uma rotina, daquela. acabou de, depois de 30, 35 anos de trabalho, a aposentadoria, quando já não dá para fazer mais quase nada, para viver em frente de uma televisão ou sentado numa praça jogando xadrez. Nada contra, mas é uma rotina. Então vamos começar a entender. Então é fundamental a pergunta. Que é feita logo lá no início do filme, que é a Matrix. Lá nas telas do cinema, nós vimos que a Matrix é um mundo de sonhos gerado por um computador, o qual, por meio de uma realidade virtual, ela simula o nosso mundo como é hoje. O fenômeno da Matrix pode ser compreendido se nós vamos considerar as influências dos temas que aparecem direta ou indiretamente no roteiro desse filme e no roteiro da nossa vida. Né? Alguns exemplos que aparecem no filme e que aparecem na nossa vida também, no cotidiano, é a distopia, a esperança, a filosofia. Lá é abordado o livro de George Orwell, 1984, que está acontecendo agora, as artes marciais, a cybercultura, agentes secretos, conspirações, romance, Alice nos Países das Maravilhas, de Lewis Carroll, o messianismo, tem o Messias também, a mitologia grega, a mitologia céltica, o admirável Mundo Novo, de Ador Huxley, ficção científica e assim por diante. Então, vamos começar pelo messianismo, né? que é a crença na vinda do Salvador. Seja ele Jesus, né? Buda, Krishna, não é? Rei é Arthur. algum oh, presidente. Mas vamos começar pela filosofia, que, segundo o dicionário Aurélio, né? É escrito lá que filosofia é o estudo que visa a compreensão da realidade no sentido de aprendê-la na sua totalidade. Pode ser a razão e a sabedoria. Na Matrix nós temos o Morfeu. Morfeu é ele é relacionado com o mestre, a grande fraternidade branca. Ele tem que ensinar o seu discípulo Neo a vencer a ilusão, que chama-se Maia. É bom saber que Maia era o nome da mãe de Buda. Ilusão, Maia, Maria, ilusão. E dessa forma ele pode enfrentar a Matrix. Desde que o Neo, ou o Neófito, Neo, de Neófito, de aprendiz, consiga vencer a Matrix. Então, para isso acontecer, ele tem que se transformar em um mestre. E ele vai fazer isso por meio de software, né, programas, que aí ele começa então o seu aprendizado. Por outro lado, Morfeus é um deus da mitologia grega. Ele é filho da noite e do sono. É o deus dos sonhos filho de Hipnos. Hipnose. É o Deus que proporciona o repouso necessário ao homem fatigado, para que ele possa, por meio dos sonhos, libertar o adormecido dos seus pesares. No sonho tudo é livre! E na missão de Morpheus, ele leva Neu a conhecer o oráculo, que logo lhe mostra a frase: Conhece a ti mesmo, que existia no templo de Delfos, e estava escrito lá: Conhece a ti mesmo e conhecerás o universo e os deuses. Eu vou mostrando vocês aí logo, logo, quando terminar esse, esse looping, o que é, o que era o Templo de Delfos, como é que ele está hoje. Então, ah, lá no Templo de Delfos, a Pitia ou a Pitonisa, né, designava, a, ela era designada como uma sacerdotisa de Apolo. Que no oráculo de Delfos, ela entrava em transe para receber as profecias e as respostas do Deus Apolo. O nome talvez é relacionado ao antigo nome de Delfos, que era Pito que remonta provavelmente à época eh, em que o oráculo era consagrado a Gaia, guardada pela serpente Piton, morta por Apolo, no interior do santuário. Olha como as coisas vão surgindo. A pergunta do consulente, sempre eh, que ele fazer uma pergunta, ela era transmitida a Pite, né, que ficava sentado num tripóide, que é um tamborete com três pés, era o tripóide sagrado, e com um ramo de loureiro, que é um dos atributos do deus Apolo. Ela inalava os vapores de uma fenda que existia nesse local. Já descobriram essa fenda lá no Templo de Delfos? Já não tem mais o vapor, se ninguém sabe exatamente o que aconteceu. Algum terremoto, algum movimento tectônico, e não emitia mais esse gás que deixava a pítia doidona, doidona. Né? E ela entrava em êxtase e transmitia a resposta de, de Apolo. A profecia sempre era enigmática e ambígua. Eu é que eu sempre repito nos meus vídeos: não existe nenhum desses deuses desses oráculos, etes, seja Aldebaran, seja Astacheran, seja lá quem for, eles nunca dão uma resposta direta. É sempre ambígua. É sempre por intermédio de um mistério. Parábolas, etc. Não dão. Não adianta perguntar. Isso é em toda a história do nosso, do nosso planeta. Nem Jesus Cristo falava diretamente, falava por parábolas. Então, é, e essa, esse, essa, frase, essa resposta que elas davam era registrada pelo sacerdote e depois era interpretado e era entregue para a pessoa em versos hexâmetros. Né? Então, a, a cidade de Delfos, onde existia esse templo, é, fora consagrada a princípio na Terra. Depois foi seguida para a deusa da justiça, Temes. Depois a Febe, a Lua, ou a mediadora. E por fim a Apolo, o deus solar. Vai passando. Mas a coisa vem lá de trás. Então, a, o verbo solar, né, que é uma palavra universal, pode ser também comparado ao grande mediador Vishnu, deus dos hindus, ou Mitra, deus dos persas, ou Horus, deus dos egípcios, ou logos da Teosofia. Logos significa espírito, logos, né? espírito, razão, ou linguagem. Na Bíblia, o Logos aparece no Evangelho de João, no qual é traduzido como verbo, que, seria, é, que é um dos atributos de Deus. Lá está escrito que no, no princípio era o verbo, o verbo estava com Deus e o verbo era Deus. Os gnósticos interpretavam o Logos como uma denominação do verdadeiro Deus. Durante uma visão, o líder gnóstico, Valentino, viu o Logos sobre a forma de um menino não muito diferente do órfão que fala a Neo a respeito da colher em Matrix, aquele menininho que torce a colher só e olhar para ela. No gnosticismo, o arquiteto, a criador, se assemelha ao demiurgo, ou falso Deus. Os gnósticos acreditavam que todos viviam em um mundo material e que despertaríamos para a realidade verdadeira. A Matrix também nos faz lembrar de Sócrates, sábio grego, que mudou o panorama da filosofia e da humanidade, fundador da ética ou filosofia moral. E por sua causa, as pessoas passaram a se interessar e a estudar, e não apenas viver com a realidade exterior, mas com a realidade interior. Sócrates também, na sua época, procurou o procurou Oráculo de Delfos e este vaticinou que ele era o mais sábio dos homens. E todas as pessoas achavam isso, menos ele. No filme, todos vemos que Neo, que era o escolhido, não se sentia o escolhido. Todos acreditavam, menos ele. Para Sócrates, a sabedoria consiste no reconhecimento da própria ignorância, o que envolve o abandono de ideias preconcebidas, e isso tem uma profundidade imensa. As pessoas não questionam, são ignorantes, não conhecem nem querem conhecer. Elas buscam um caminho, buscam sempre um caminho controverso, sem nenhum fundamento. Se baseiam em informações erradas ou aquela que mais se encaixa aquilo que ela deseja, mas não quer conhecer a verdade. Então, nós vamos vendo que a Matrix é tudo isso. Né? E muito mais. Mas é, aqui nós temos o. Como era o templo? Olha o tamanho do templo de Del. Dá para ver? É todo complexo. Nós vamos ver depois as ruínas que estão lá até hoje na Grécia. Esse complexo era super importante. Né? Vou mostrar para vocês daqui a pouco como é que estão as ruínas. Pode visitar, eu pretendo ir lá. Mas vamos continuar nosso papo. Porque é preciso entender toda essa base, ter essa base da mitologia, da grega, da persa, da egípcia, da indiana, para poder entender o, o contexto. Porque nós vamos falar em deuses indianos, em deuses persas, em deuses egípcios, deuses gregos. Vamos... Não tem como eu explicar item por item. Então a gente faz uma, uma condensação, condensa tudo. Fica meio puxado, mas quem não entender, volta o vejo, escuta de novo, porque não dá para parar para explicar cada detalhezinho. Então vamos continuar aqui. Tá? Na Matrix, uh, algumas coincidências com as religiões são muito fáceis de serem percebidas. A ligação do Nil com o Messias é óbvia, tanto na sua ressurreição como nas profecias da vinda do Salvador, que é então preparada por Morfeus. Na Bíblia, quem faz isso é João Batista. Nabucodonosor, que foi um rei da Babilônia, é o nome da nave, né? o mesmo nome do rei babilônico, responsável pela destruição do Templo de Jerusalém. Na nave da Matrix exige, existe a inscrição Mark 3,11. Em referência ao Evangelho de Marcos 3, 11, que diz que quando os espíritos impuros o viam, se jogavam gritando: Tu és o filho de Deus. E vamos lá, número 11, tem 11 de setembro, fatídico, né? Tem um livro sobre isso que eu não posso falar nada, é uma coisa impressionante. Sobre o número 11, com relação aos aviões lá. <laughs> então, é. No filme, nós vamos ver que tem um número que fica aparecendo a alguns instantes na tela, que é o número 506, que na sua soma tem como resultado o número 11. E esse é considerado o número mestre. Né? O 11 é o despertador para a consciência divina, um portal dimensional, o fogo sagrado presente em nosso ser. Esse número está associado à carta Força do Tarô, que representa a vitalidade, a força, o brilho de todos os seres, indica a energia transbordante. 11 é o número de Nuit a deusa da noite. Os mações representam esse número com o um hexagrama pentáfico. O pentagrama escrito no hexagrama. Para a tradição chinesa, onze é o número pelo qual se constitui na sua totalidade o caminho do céu e da terra, Cheng. Também é o número do Tao. Na língua hebraica, ela está relacionada com a letra tet, o que significa serpente. É o asilo do homem, seu escudo e proteção no caminho cabalístico. Então, dentro da própria Kabbalah, a letra Tet, une e equilibra, recede a misericórdia com Geburá, a severidade. Então, ela é a ponte, esse número é a ponte que integra a polaridade da construção e da destruição. É, Robert Bank, ele diz o seguinte, que o caminho, o 11 é o caminho em que o fogo se torna luz. E sua atribuição astrológica é leão, signo do fogo e regido pelo sol. No Sefer Yetzirah, Está escrito 11 primeiro, quer dizer, 11 é o número da consciência desejada e procurada. É assim chamada porque recebe o um influxo divino para outorgar sua bênção a tudo que existe. Vamos ver ainda que 11 é relacionada a Lúcifer, o portador da luz. Aliás, o fósforo em grego, em holandês, Lúcifer significa fósforo. Né? Então ela é ligada a Vênus, a estrela matutina e vespertina, a luz mais brilhante. No hinduísmo, a figura da mulher é supervalorizada e há a união entre o masculino e o feminino, o yin e o yang. Na antiguidade, a figura feminina era ligada à deusa. Era a mulher que os deuses... era para a mulher, a mulher, a acraseado, que os deuses faziam as revelações, como a picha, por exemplo. Não era por intermédio de homens. Na Matrix, nós temos a figura de Trinity, que representa o número 3, e que em português significa trindade, pai, filho e espírito santo, Brahma, Vishnu e Shiva. E assim por diante. Existe aqui, portanto, um, ponto, um outro ponto, né? um tanto menos masculino. Trinity é uma mulher e representa a grande mãe, a filha e o Espírito Santo. Outra vez o filme também faz uma menção à grande fraternidade branca, na qual a mulher é representada pela natureza mãe. Ou pela mãe natureza. E, segundo o Pitagorismo, a essência de todas as coisas é o número 11. Ou seja, as relações matemáticas que afirmam o poder. E que e explica a variedade é, do que existe no mundo, o, os opostos, o limitado e o ilimitado, o par e o ímpar, o perfeito e o imperfeito, a luz e a escuridão, e como a filosofia da natureza. Né? Então, assim, na astronomia pitagórica, pitagórica representa um progresso sobre a jônica. Bom, vamos continuar. Essa base é super importante, para poder entender mais na frente. Existem divergências a respeito da verdadeira nacionalidade de Pitágoras, pois uns afirmam ter ele sido de origem egípcia, outros sírio ou natural de Tiro, na Fenícia. Porém, o mais aceito é, por todos que, estu que estudaram a vida deles é que Pitágoras nasceu em Samos, entre os anos 520 e 20, 570 antes da era cristã, na mesma época de Buda, de Gautama, Buda, da mesma época que Zoroastro na mesma época de Confúcio e Lao-Tse, né, Zoroastro e Zaratrusta, como queiram. Seus mestres foram Enodamas de Samos, até 18 anos de idade. Depois foi Ferécides de Siros. Ele foi aluno de Tales, em Mileto. Esses lugares é onde hoje é a Turquia, mas na época era a Grécia. Era o Império Grego. Ele foi ouvinte das conferências de Anaximando, foi discípulo de Sanchi, sacerdote egípcio, também conhecido como é, do assírio Zaratrusta, né? e, na, e Zaratrusta na Babilônia, quando ele esteve, é, ele passou uma temporada na cidade na, em Babilônia. Também se consultou com o Hierofante Adonai, que ele, ele aconselhou ele ao Egito, recomendado ao faraó Amon. Nessa época o faraó era Amon, ele foi para o Egito recomendado por, pelo Hierofante Adonai. Lá ele, foi, lá ele foi iniciado nos mistérios egípcios, no santuário de Memphis, depois em Dióspolis e Heliópolis. Você vê que o cara não era pouca coisa, né? Então aí o significado do nome Pitágoras, por exemplo, é Piton. Serpente. Ágora. Ágora é uma espécie de praça, é um espaço aberto onde os gregos se reuniam para conversarem, e fazer mercado, trocar ideia. É a pracinha de hoje, né? Então, vamos ver aqui: é, Pitão, a serpente, né? Pitágoras, Pitão, serpente. A serpente representa a sabedoria e a, a ágora é a boca. Em resumo, o nome dele significaria a voz da sabedoria. Vamos continuar. Pitágoras ostentava na sua coxa esquerda uma grande marca dourada que os céticos julgavam ter sido um sinal de nascença, mas os iniciados sabiam que se tratava do sinal de Apolo. A ciência dos números e a arte da vontade são as duas chaves da magia. Quem dizia isso, isso eram um os sacerdotes de Mênfis, do Egito. O sono, o sonho e o êxtase são as três portas abertas do além de onde vem a nossa ciência da alma e a arte da adivinhação. A evolução é a lei da vida e o número é a lei do universo. A unidade é a lei de Deus. E nós não poderíamos falar em Matrix sem mencionar a figura de Icarus. um, uma espécie de hoover né? uma nave. Tipo a nave de ao com a qual Morpheus percorre os túneis subterrâneos em busca de um local para transmitir um sinal pirata para dentro da Matrix. É quando ele atendia o telefone, né, do lado de cá, na Matrix, ele podia se transportar para a nave. Na mitologia grega, Ícaro era o filho de Dédalo, o artesão que construiu o labirinto do Minotauro em Creta, a ilha de Creta, aquele com o um corpo de homem e cabeça de touro que devorava os prisioneiros do rei. Dédalo e seus filhos foram vítimas dessa prisão e só conseguiram sair dali, né? Se conseguiriam sair dali se fosse pelo alto. Dédalo, então, confeccionou asa para ambos, coladas com cera de abelha, para que eles conseguissem fugir. Mas Ícaro se embriagou pela sensação de voar e se aproximou demais do sol, que derreteu a cera de suas asas, fazendo com que ele despencasse de encontro ao solo. Os gregos passaram a ter o Ícaro como símbolo do pior pecado que um humano possa cometer. Ibis, a tentação de se igualar aos deuses como estão fazendo hoje com a ciência genética então na, na obra mais falada atualmente que é super atual a magnífica obra de 1984 de George Orwell foi escrita em 1948 e fala de um mundo dominado pelo socialismo stalinista isso em 1984 o inverso dos números do ano em que foi escrito. É, 1948, e fala de do um mundo dominado em 1944. É, esse mundo é um mundo onde o Estado domina e nada é de ninguém. Você não vai ter nada e vai ser feliz. Mas tudo é de todos. Tudo o que resta de privado são poucos centímetros quadrados do seu cérebro. E é aí que a batalha se desenvolve entre o indivíduo e o Estado. A lavagem cerebral que estão fazendo hoje em muita gente lutando, o cérebro lutando na tentativa de se libertar e eles tentando controlar a mente. E chega ao ponto que eles dizem o seguinte, a obediência não é mais o suficiente, a não ser que uma pessoa esteja sofrendo. Como é que você pode ter certeza que ela está obedecendo à sua vontade e não a dela? O poder está em infligir dor, humilhação. O poder está em rasgar as mentes humanas em pedaços e colocá-las juntas de volta em novas formas escolhidas por você mesmo. Você começa a enxergar agora esse tipo de mundo que estamos criando? Não haverá lealdade a não ser a lealdade ao partido. Não haverá amor a não ser o amor ao grande irmão. Não haverá riso, apenas o riso de triunfo sobre um inimigo derrotado. Não haverá arte, literatura ou ciência. Estão acabando com a arte? Né? A arte conceitual, a literatura, a ciência. Quando nós formos onipotentes, já não haverá necessidade de ciência. Não haverá distinção entre a beleza e a falta dela. Não haverá mais curiosidade nem alegria no processo da vida. Todos os prazeres competitivos serão destruídos, mas sempre, não se esqueça disso, o personagem Winston, do livro, sempre haverá uma intoxicação do poder, sempre aumentando e sempre crescendo e sutilmente, sempre a cada momento. Haverá o, tremor, haverá o tremor da vitória, a sensação de pisar no inimigo que já está sem esperança. Se você quer uma imagem do futuro, eu Wilson, imagine uma bota pisando no rosto humano, para sempre. Elas abrem... Todas as portas do universo. Esse é o um pedaço do livro de 1984 que está muito em voga e foi meu livro de cabeceira quando eu era adolescente. Nós na época vivíamos sob o um governo militar, o mundo estava eh, bipolar entre uh, a União Soviética e o Ocidente. Agora nós estamos bipolares, é, multipolar, bipolar, multipolar. Mas com esse pesadelo globalista, com esse pesadelo de um socialismo que só usa de socialismo o nome, e que eles estão implantando em países como o Brasil, que é, no livro existe a nova língua, que é a mudança da língua. Quando você quebra a língua e cria um menino, você quebra a, a, a capacidade, a parte cognitiva das crianças. Milhões e milhões de documentos e livros vão ter que ser alterados. Você bagunçou todo o cérebro de uma criança que está aprendendo essa porcaria e dos adultos também. Isso tudo faz parte de um projeto sinistro, esse sim, demoníaco. O fim de tudo. O fim de tudo que vocês estão imaginando. Está tudo sendo destruído. É? Então, quem tiver a oportunidade, leia esse livro. É sinistro, mas é real. Isso é que é o pior. Bom, e aí, nós vamos concluir nesse super resumo filosófico. É, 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 Sócrates tinha razão, ele só disse que só sei que nada sei. Os horizontes abertos pela física quântica são infinitos, tanto ao que tange a sua aplicação prática como as suas teorias muitas vezes mais fantástica do que os sonhos dos ocultistas e dos alquimistas. Entre elas mundos multidimensionais, buracos de minhoca, cordas, viagem no tempo e muito mais. Tudo é possível em tese. A supraconsciência, o êxtase místico e ainda os fenômenos paranormais, como o déjà-vu, por exemplo, são possíveis quando a mente acessa a Matrix, né, na qual a realidade é concebida. Assim sendo, não haverá, por exemplo, lugar de onde as informações das intuições ou a energia reiki, reiki. Né, seriam transmitidas, mas sim, estes fenômenos seriam provenientes além do tempo e do espaço. Ou seja, tudo é um grande, contínuo espaço-tempo. Dessa forma, como ilustração, nós podemos imaginar que os OVNIs não viajam de forma linear. Não mesmo. E sim, valendo-se das dobras do espaço-tempo. É muito complicado fazer uma viagem de cinco anos-luz, de uma forma como nós imaginamos tradicional, com foguetes. Não, não tem como. Se faz exatamente como nos filmes de Star Trek, uma dobra ou outro mecanismo que nós não conhecemos. Da mesma maneira, os místicos e magos né, das mais variadas tradições e religiões eles têm narrado experiências suplementares nas quais eles se sentiram em todo lugar, em todas as coisas. E, por sua vez, quem vivencia algum tipo de experiência mística muitas vezes passa a perceber o mundo real como ilusório. Na meditação, o cérebro funciona em uníssono. Esse teste foi feito com o uso de eletroencefalograma, integrando perfeitamente os dois sistemas, analógico e digital. Nesse estado, de acordo com alguns físicos, o cérebro poderia ter acesso às informações e, e que se encontrariam de, de forma holográfica, permeando todo o universo. Está tudo conectado e tudo é uma rede. E é por aí que nós vamos entrar no próximo vídeo na viagem, nas viagens do tempo. Se elas são possíveis, como poderiam ser feitas. Mas era preciso essa basezinha. Eu dei só um resumo, só um... apertei para caramba para poder dar uma pequena base, como tudo está relacionado. E a maior máquina de tempo que nós temos, barata, porque está bem dentro de nós, é o nosso cérebro. Essa é a maior máquina e a melhor máquina de viagem do tempo. Com certeza. Daqui tudo é gerado. Inclusive o que eu estou vendo agora. Um abração a todos vocês. Verifiquem suas inscrições. Tá? Quarta-feira eu estou de volta com continuação do tema. E no final de semana também. Tá? Se cuidem. Cuidado com a Matrix. Tenham consciência. A única arma que nós temos é a nossa consciência. Bye, bye. Um abraço meu e da Madalena.